Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje, dia 23 de setembro de 2016, e a frase é a seguinte: toda a felicidade é incerta e instável. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Beijo, uma ótima semana.